bem com vocês? Gente, o vídeo de hoje é o vídeo mais pedido, né, de janeiro, sim. Que, na verdade, desde dezembro vocês estão pedindo esse vídeo pra mim. Que é o de material escolar de 2018. Então eu vim mostrar pra vocês os materiais que eu vou usar durante esse ano. E como tem muita gente que me pergunta toda vez, em todo vídeo desse, pra que eu tô indo pro terceiro ano do ensino médio, ou seja, esse é meu último ano na escola. Então, só pra vocês ficarem sabendo, tá bom? Tenho 16 anos, todo mundo me pergunta, mas tudo bem. E se você é novo por aqui, seja bem-vindo e já se inscreve aqui no canal, tá bom? Então vamos pro vídeo. Galera, vim aqui falar pra vocês da super novidade da Capricho. Com essa nova coleção de volta às aulas de 2018, eles estão com uma super promoção. E também com sorteio, gente, incrível. E vocês podem participar também. Vocês não podem deixar de participar dessa promoção incrível. Então eu vim aqui falar pra vocês. São 11 prêmios incríveis, gente. Eles vão sortear 6 cartões de mesada de 100 reais entre janeiro e fevereiro. Também 5 meninas vão ser sortudas de ganhar o iPhone 8, gente. Você quer ter a chance de ganhar o iPhone 8, eu participo desse sorteio, não pode deixar de fora. Gente, imagina você ganhar um iPhone 8. O sorteio vai rolar no dia 21 de fevereiro, então fica ligadinho aí pra participar. Isa, como que faz pra participar desse sorteio? Porque eu quero ganhar um iPhone, eu quero ganhar 100 reais pra gastar com os produtos Capricho. Como é que faz? Como a gente tá no período de dia volta às aulas, é só você comprar produtos da Capricho, qualquer produto aí que tá vendendo na papelaria, em todos os lugares, e você já pode participar do sorteio. Então você pegar os produtos da Capricho que você comprou e se cadastrar no site, que é esse aqui que tá aparecendo na tela pra vocês. No site também você pode conferir a linha toda da Capricho de 2018 de volta às aulas, que tá incrível, gente, eu amei demais. Muito agradecer a Capricho por essa oportunidade, eu amei muito os produtos, já vou usar todos esse ano. Então muito obrigada, Capricho. Gente, quanto mais produtos você comprar, mais chance você tem de ganhar. Gente, tem como você ganhar números da sorte extra pra ganhar prêmios. E vou falar aqui pra vocês como. Assim que você se cadastrar no site, você vai receber um link. E com esse link você pode compartilhar pros amigos. Se alguém se cadastrar no site com o seu link, você já ganha o número da sorte extra. Ou seja, uma chance extra de você se cadastrar e ganhar os prêmios. Bom, eu tenho um presentinho pra vocês, que a Capricho me deu pra dar pra vocês. Que é que vocês podem usar o meu código, que é IsaCamargoCH, para se cadastrar no site pra ter a chance de concorrer a esses prêmios. E com esse meu código, vocês vão ganhar um número da sorte pra concorrer aos prêmios. Então, vão lá se inscrever agora mesmo no site com esse cupomzinho aqui. Viu só? Você não pode ficar de fora, porque tem milhões de chances de vocês ganharem com essas diquinhas que eu dei pra vocês aqui no vídeo. Então, corre lá agora. E aí, você tá pronta pra começar a voltar delas com a Capricho? Então, vai nas redes sociais e posta sua foto com a hashtag volta às aulas Capricho. Eu vou lá curtir todas as fotos de vocês. E tem pra vocês se cadastrarem lá no site pra concorrer aos prêmios. Vou estar aqui no box de informações. Então desce aqui na descrição do vídeo e clica lá pra você participar. Eu já tô pronta pra voltar às aulas com a Capricho. E você? Bom, a primeira coisa que eu vou começar é com a mochila. É, essa mochila eu ganhei da Capricho, eu recebi. Quem me segue no Instagram, se você não me segue, segue lá. Eu recebi dele, tipo, né, um kit de volta às aulas. Então eu recebi essa mochila. Muito bonitinha, que ela é rosa, da Capricho, ó. E aí ela tem... Eu gostei bastante dela porque ela tem vários bolsos, então, tipo, ela é bem grande. Também tem negócio pra garrafinha, porque eu quase não tenho mochila, né? Não tem nenhuma mochila que tem negócio de garrafinha. Eu uso muita garrafinha, então isso é ótimo. E ela é muito espaçosa, então ela tem um bolsão aqui. Aí tem esse negócio pra colocar pasta também. Aí tem esse aqui, aí tem mais um e outros. Se quiserem que eu faça um vídeo mostrando minha mochila ou organizando ela, não sei, vocês que falam nos comentários pra mim, eu posso fazer. Ela tá vazia ainda, né? É super fofo. Eu amei que a gente tem muito bolso, sério, e achei bem legal. De estojo, eu também é da Capricho, na verdade, veio junto com a mochila, que é esse daqui rosinha. Eu gostei bastante dele porque ele é... Ele tem duas repartições, né? Tem, tipo, aqui e a outra. Ele é bem grande e eu, como eu gosto de usar canetinha, essas coisas, né? Então é bom ter um estojo com dois zippers. Bom, agora eu vou mostrar os cadernos. Tem bastante caderno. Toda vez que eu sou exagerada dos cadernos, sou louca dos cadernos. Mas já vou explicando que alguns cadernos eu ganhei. Na verdade, a maioria dos meus cadernos eu ganhei. Então, tipo, tem até mais do que eu deveria ter. Mas é bom porque eu gosto de ter caderno pra resumo. E eu acabo gastando muita folha, né? Porque eu faço resumo nos cadernos. Então, tenha mais mesmo, né? Mas tudo bem. Primeiro aqui é da Avan. Vocês podem ver também o vlog comprando materiais escolares. Tá aqui nos cards, tá bom? Esse aqui eu comprei na Avan e ele foi R$19,99 e ele é muito lindo, ele é de sereia. E ele é, tipo, menor, ele não é aquele caderno, sabe, o tamanho normal, ele é menor. Enfim, ele é muito bonitinho. Não sei ainda pra qual matéria eu vou usar, então não vou falar ainda, porque é bem... Esse aqui é da Capricho que eu recebi, né, deles, junto com o kit que eu falei pra vocês. Ele é muito lindo, ele é, tipo, de negócio de verão, né?
Então tem essa estampa super legal, ele é azulzinho, eu adorei as cores, são bem alegres e tudo mais. Eu não vou ficar mostrando folha, gente, porque não, acho que não tem necessidade de ver folhas. Se quiserem ver folha, não sei, mas eu não gosto de ver as folhas dos cadernos dos outros, mas eu tô ok. Outro caderno que eu tenho é esse aqui da Havan também, que eu comprei na Havan, né, da Havan. Ele foi R$12,99 e ele é desse negócio aqui, que eu não sei, Apstein, sei lá. E eu gostei dessas estampas aqui, bem louconas, bem legal. O próximo caderno é da Coca-Cola, que eu comprei na Havan também, né. Ele foi R$34,99, ele é de 200 folhas, é. E ainda ele é todo assim, roxo, com verde, com um monte de coisa. Achei muito bonitinho da Coca, bem diferente e... adorei. Esse da Capricho também. Ah, e assim, tem muito caderno assim também, porque tem muito que é esse aqui de 100 folhas, 96 folhas, na verdade. Porque eu gosto de usar pra uma matéria só, entendeu? Tipo, daí então fica vários cadernos, porque eu uso durante o ano inteiro, não preciso pegar outro caderno pro meio do ano, porque eu escrevo bastante. Ensino médio ainda, né, galera? Então... esse daqui da Capricho, rosinha, super fofo. Aí tem esse daqui também, da Havan, que não tá com preço. Não sei quanto foi, gente, tá sem preço. É mais ou menos na mesma faixa de preço daquele que é 12, 19, por aí, menos de 20 reais. E é esse aqui de unicórnio, que eu comprei na Havan, que eu falei pra vocês. E tá escrito Rainbow is my favorite color. E tem unicórnio, fofinho, gente, eu amo unicórnio, muito lindo. E tem uma coleção desse de unicórnio, então bem legal. Tem esse daqui, que é do Harry Potter. Esse daqui também eu comprei na Havan, ele foi R$19,99, é tudo nessa faixa, gente. E é bem legal, tipo, esse foi o único que eu achei do Harry Potter lá, na verdade tinha naquele Animais Fantásticos, mas eu gostei desse aqui. E ele é legal, gente, sabe por quê? Eu adorei a folha dele, até falei no vlog. Porque ela é meio amarelada, parece aquelas folhas de carta, sabe? Tipo, bem Harry Potter mesmo, sabe? Ela tem uma folha amarelada, pra vocês deve estar branca por causa da luz, mas ela é amarelada. E achei bem legal, acho que eu vou usar ele pra história, porque ele tem cara, né, de caderno de história. Esse caderno aqui da Capricho que eu recebi também, quando chegou aqui, eu pirei, gente. Ele é muito lindo, ele é de unicórnio e tem todas essas estampas, tipo, roxinha, amarela, rosa, cores pastéis, eu amei demais. Muito lindo. Agora, esses últimos cadernos aqui eu comprei nos Estados Unidos, pra quem tá sabendo. Eu acabei de voltar, basicamente, lá nos Estados Unidos, que eu fui passar as férias. E tem vlog também no meu segundo canal, que é o Isa Vlog, então pode seguir lá pra acompanhar. E, bom, eu comprei alguns nos Estados Unidos, que eu gosto dos cadernos de lá, então comprei. Eu comprei esse daqui. Comprei todos no Walmart, tá? Esse aqui eu comprei uma vez ano passado, é um desses lá também, só que é verde, verde água. Esse aqui eu comprei laranjinha. Eu adoro esse caderno, porque assim, ele é meio mole, tá vendo? Mas não é tão mole. E a folha dele é muito legal, porque... agora eu vou mostrar a folha, porque isso tem que mostrar. A folha é normal, básica, mas tipo, eu gostei porque a folha é bem comprida, larga, quer dizer. E ela tem esses furinhos, então tipo, você destaca e fica como se fosse folha de fichário. Então eu gosto bastante de fazer resumo, né? Então, paguei $1, gente, $1 nesse caderno. Enquanto aqui no Brasil a gente paga tipo 20 reais um caderno, eles pagam lá $1. E isso é o barato, que saiu 4 reais, 3 reais pra mim, então... gente, muito barato. Mas ele é básico, né? Então. Tem esse caderno aqui também, que eu comprei nos Estados Unidos. Ele foi $1, $2, mais ou menos, também. E ele é molinho, também, assim. Ele é essa estampa aqui, Wild and Free. E ele é básico dentro também, mesma coisa, só que tem esses furinhos também. Bem legal. Tem esses dois... não, tem três cadernos também, desses estilos americanos aqui, que eu adoro. Só que eu acho que eu vou usar eles mais pra fazer resumo, tipo, caderno de resumo, sabe? Pra eu fazer, sei lá... ai... surge uma matéria nova, tipo, eu faço um resumo antes da prova, na prova eu faço um resuminho de novo de tudo, entendeu? Mais ou menos isso. Então eu vou usar eles mais pra isso, então tem esse aqui, que é o básico, né? O position book. Aí tem esse daqui, que é de, tipo, militar, rosa. E esse aqui de bolinha, muito bonitinho. Eles foram centavos, foi tipo 80 centavos lá. Mas, gente, é muito barato, mas ok, né? A Capricho eu recebi... da CH. Da CH. Não, eu consigo. Da Capricho eu recebi essa pasta aqui. Eu não fiz nada, gente. Pronto, acho que agora eu me recuperei. Eu recebi essa pasta da Capricho. Agora eu vou mostrar as coisas tipo de lápis, caneta que eu comprei. Gente, não sou eu, não, tá? É sim! Eu não tô fazendo nada! É que você tá assim, ó. Você é baixinha na câmera, tá assim, assim, ó. Bom, agora eu vou mostrar pra vocês as canetas e lápis que eu comprei. É assim, eu tenho muita coisa do ano passado que sobrou, então eu não vou mostrar, não tem necessidade.
vocês quiserem, tipo, um vídeo de eu organizando o material, eu posso mostrar as coisas que eu vou colocar no meu estojo, mas é o que eu comprei mesmo esse ano, tá bom? Então, lá na Havan, eu comprei esse kit aqui, super bonitinho, que vem lápis, vem uma caneta, uma borracha e um apontador. Bem bonitinho, de coruja, achei muito fofo. E foi R$14,99. E foi um preço muito bom e vem várias coisas, né, então... Eu comprei isso aqui na Havan também, que... Vocês vão falar, Isa, pra que você vai usar isso? Também não sei. Mas eu comprei, né? Que é cola com brilho, da Faber-Castell. Tipo, gente, eu realmente não sei pra que eu vou usar isso, mas eu quero usar alguma coisa, vou inventar alguma coisa pra usar. E foi R$14,99 também. Tem esse lápis aqui da Opex, sei lá como fala isso. É, que são esses lápis aqui, que eles têm um material meio que de borracha, tipo, quando você passa a mão assim, é muito gostosinho. E ele é muito macio pra escrever. E, tipo, é muito difícil de achar esse lápis. Uma vez eu achei pra comprar, mas fazia 2 anos que eu não achava mais pra comprar esse lápis. Ele é muito bom, então achei lá pra vender e paguei R$10,99. Essa caneta aqui da Atriz também, não é? Essas canetas da Atriz, que são coloridas. Eu amo caneta colorida pra escrever, que eu sou aquelas que faz caderno arco-íris, sabe? Então, e foi R$4,99, gente. Foi, tipo, muito barato essa caneta e eu uso muito. Na Havan também eu comprei essa caneta permanente da Faber-Castell. Foi quanto? R$7,99. E eu uso sempre pra fazer resumo, as coisas assim, então eu comprei que eu uso. E ela tem uma ponta média, não é uma ponta nem grossa, nem fina, então, bom. Na Havan também, gente! Mas todos esses negócios de... Eu vou falar, não vou falar, tipo, toda hora Havan, Havan, porque todos os negócios de caneta eu comprei na Havan. Só pra já avisar vocês, porque senão tem que falar Havan, Havan, foi tudo lá. Então, comprei, que ele só vende na Havan, gente. Não tem, tipo, em papelaria, você não vai encontrar esse kit em outro lugar, então é exclusivo deles. Então tem vários, na verdade, eu mostrei no vlog pra vocês. E esse daqui, ele foi R$14,99, então tipo, vem grifa texto, vem branquinho, vem lápis e vem caneta. Então é bem legal e eu comprei já pra... completo. Bic, né, porque esse ano tem vestibular, né, eu gosto de vir pra fazer prova e tal, então foi R$3,99. Essa lapiseira aqui da Bic, que foi R$14,99, eu gosto muito de usar lapiseira, então eu comprei. Ela é preta 07. Eu comprei da Faber-Castell. Essas canetas maravilhosas, gente. Elas são tipo estabilo, sabe? De ponta fina, coloridas. Tinha a rosa e a roxa delas, só que a minha acabou a tinta e... Enfim, comprei essas coloridas, que como eu disse, eu gosto de caderno arco-íris, né? E ela foi R$69,99. Essa fita corretiva. Mentira, gente, eu falo branquinho, mas tem gente que fala corretivo. Pra mim, corretivo é de olho, mas tudo bem, né? Tudo bem. Então eu comprei esse branquinho aqui, porque eu uso bastante, esse azul aqui da Atriz, e foi R$9,99. Tem essa borracha da Faber-Castell, que foi R$8,99, comprei essas duas, né, que tem duas no caso, que é de glitter, uma azul e uma roxa, e muito bonitinha, gente, adorei. E a Faber-Castell é a minha marca favorita de borracha, né, que borrachas são maravilhosas. Tem esse, não sei como chama esse negócio, mas tipo, é tipo clip, não é clips, mas é pra você prender tipo papel, várias coisas assim, rosinha. E foi R$8,99, tipo, eu uso bastante pra aprender as folhas de fichar, aprender resumo, então... A última coisa da Havan foi esse apontador da Faber-Castell, super fofo, ele foi R$7,99. E, tipo, tem esses desenhos muito bonitinhos. Agora, essas três últimas coisas são todas da Capricho, que eu recebi junto com os cadernos e com a mochila. Tem esse grampeador mini super fofo, que eu vou usar muito, porque eu faço resumo, as coisas, né, trabalho, então eu sempre deixo na mochila ou no estojo. Muito bonitinho, azul. Não sei quanto foi, né, que eu recebi dele. E tem esse apontador também, que é parecido com aquele da Faber-Castell. É que eu gosto de apontador essa, tá, gente? É esse aqui, tipo, que é azulzinho também, muito fofo. Da coleção de verão deles, né? E essa régua de 30 centímetros, super bonitinha, de desenhos. Vou usar bastante também, só espero que ela não quebre, porque eu sempre quebro minhas réguas. Que eu deixo na mochila, ela vai lá e quebra. A Pris também, né, eu recebi essa pasta. Riso. Capricho, eles colocaram pó do riso aqui nessa pasta, não é possível. Eu recebi essa pasta da Capricho aqui, que é de gatinho super fofo. Fofo, fofo, sei lá. E tá escrito Witch Please, é tipo Beach Please, só que é Witch Please. Muito fofinha de gato e ela é preta com estampa de flor. Vou usar bastante, muito obrigada, Capricho. Bom, galera, então esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o gostei. E se você é novo por aqui, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações. E também eu tenho um segundo canal, não se esqueça, que é o Isa Vlog. Então sigam lá, me sigam no Instagram também, todas as redes sociais aqui embaixo. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!